Fala galera, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo hoje aqui. E hoje nós vamos falar um pouquinho com o Jefferson, que é o fundador da Loja do Integrador. Quem não conhece a Loja do Integrador, a oportunidade agora aqui para bater um papo aqui e escutar um pouquinho sobre tudo que o Jefferson e a Loja do Integrador oferecem para você. Seja bem-vindo, Jefferson, tudo bem? Obrigado, Ricardo. Tudo ótimo, graças a Deus. Bacana. Bom, para a gente começar esse bate-papo aqui, fala um pouquinho para a gente, um pouquinho da sua história aí no mercado solar. Você tem 2 horas para contar toda a sua história. Brincadeira, vamos falar. Conta para a gente um pouquinho como que você começou nesse mercado. Eu sei que a loja é bem famosa, né? Todo mundo conhece a Loja do Integrador, mas eu queria que você falasse um pouquinho sobre você, Jefferson, para a gente começar. Bom, vamos lá. Eu estou no mercado, vou falar do mercado renovável, né? Que o mercado renovável ele não se limita só ao equipamento solar fotovoltaico, mas sim o mercado renovável ele existe aí há bastante tempo. Eu estou inserido no mercado solar desde 2003, no mercado renovável desde 2003, que foi logo depois que teve aquela grande... O grande problema de abastecimento que foi o apagão, que a gente chama... Apagão geral, né? É, o apagão geral desde 2001. Depois desse apagão, o governo tomou algumas atitudes para que isso não acontecesse mais, né? Uhum. Então, desde 2002, todo e qualquer tipo de equipamento que tenha lá na nomenclatura de kit solar fotovoltaico foi isento de ser MDPI. E na época eu comecei a trabalhar com equipamento solar de banho e de piscina. Uhum. Então eu abri vários mercados aqui dentro do Rio Grande do Sul, que é onde eu moro hoje, né? E desde lá tenho trabalhado com isso. E eu acho que a loja do integrador ela surgiu justamente por causa dessa necessidade, porque eu já fui integrador também. Eu já instalei equipamento solar, eu já subi em telhado como nossos amigos aí, eu já fiz instalação, eu conhecia todas essas dores do pessoal aqui que faz instalação. E eu detinha um pouco mais de conhecimento do que essas pessoas naquele momento, foi em 2012, logo depois da normativa. E a loja do integrador começou como uma representada de uma única marca, e aí nós pegamos duas e criamos a empresa de engenharia, e está aí a loja do integrador se posicionando dentro do mercado nacional como um dos maiores hubs de serviço do mercado nacional, né? O que o integrador precisa, qualquer dúvida que ele tiver, se precisar de curso, se precisar de produto, precisar de um auxílio da engenharia, a loja do integrador está apta para atender em qualquer tipo de situação que o nosso integrador precisa. Então, não estamos falando só em equipamentos fotovoltaicos, estamos falando de um pool de soluções onde vou encontrar treinamentos, né? Eu vou encontrar, como você bem falou, se ele precisar saber mais sobre o mercado, a gente encontra na loja do integrador, é isso? É, hoje eu tenho 8 distribuidores que são nossos parceiros, aonde nós temos lá nossa planilha, bem futuramente, agora tá nos finalmente aí, graças a Deus, a plataforma, o pessoal de todo o Brasil vai ter acesso à plataforma, mas hoje a gente tem 8 distribuidores dentro do nosso portfólio. Então, isso já faz com que eu tenha um portfólio mais diversificado do Brasil, né? Eu tenho esses 8 distribuidores trazem para o meu integrador uma facilidade muito grande. Sim. Hoje o próprio Summit, que é uma oportunidade que a gente tem de trocar experiências. Sim, sim. Nós conversamos com os nossos clientes e com nossos futuros clientes e o pessoal que não conhece a loja. O pessoal perde muito tempo entrando de uma plataforma para outra para fazer a cotação. De um para outro, depois... exatamente. Esse ping-pong, né? Vai para lá, vem para cá. Aí, quer dizer, isso fica inviável, né, Jefferson? Quando a gente fala em milhões de decisões ali que você tem que ter no dia ali. Ah, quando passa de um certo número de decisões, você já começa a se atrapalhar com esse tipo de...
descontrole, de gestão, para onde que eu vou, qual que é o distribuidor que está com o melhor preço. Quer dizer, então, eu na loja do integrador, eu consigo ter um hub conectado com essas principais distribuidoras, onde eu consigo visualizar praticamente todo tipo de equipamento que esses distribuidores oferecem. E aí eu faço a compra direto na loja do integrador, é isso? Exatamente. Só que daí, junto com esse portfólio diversificado, o que a loja do integrador traz? Nós unificamos o processo. Indiferente da onde eu for fazer a compra, se for na Elce, se for na Maser, se for na Serrana, se for na... que são parceiros nossos, o processo é sempre o mesmo. Uhum. Né? Então, eu consegui unificar os processos e trazer alguns serviços diferenciados. Por exemplo, eu adoro falar na minha palestra e adoro ver o movimento das cabeças. Eu adoro ver quando o pessoal tá fazendo com os... positivo que acontece com eles. Muitas vezes o pessoal está lá fazendo um orçamento, atendendo um cliente, e ele recebe a ligação do cara da transportadora dizendo: ó, eu estou com o caminhão aqui para descarregar o produto na frente da casa do cliente. Ou essa ligação vem direta do cliente e o cara tem que estar lá para receber, para conferir o que está sendo entregue, para ver se não tem nenhum módulo danificado. Então, o cliente sai, o integrador sai desesperado da onde ele está para poder ir lá atender e receber o cara do caminhão. Na loja do integrador, a gente faz todo esse acompanhamento do pedido, desde o início da colocação do pedido até a entrega. Saiu a nota fiscal, a gente avisa. Saiu o boleto para pagar, a gente avisa. Saiu a carga para entrega, a gente avisa. A gente avisa qual o período que vai ser entregue. Então, o integrador ele consegue se programar para que ele tenha uma melhor organização no seu dia a dia, coisa que hoje tu não vê empresa nenhuma fazendo, se preocupando com essa parte de entrega, se preocupando com essa parte de dar informação para o integrador do que realmente está acontecendo com o pedido deles. Uhum. Né? É o que você falou, então vai saber na hora que está lá o caminhão na porta do cliente. O cara está 100 quilômetros dali e fala: putz, e agora? Como que eu faço para conferir se está chegando certinho o material? Porque não é, a gente não está falando da entrega de um, né, nem entrega de padaria, é entrega de um equipamento caríssimo. Tem que saber se todos os volumes chegaram corretamente, como que chegou isso, né? A gente está falando de equipamentos que no mínimo 5 kW, aí o custo é de 17 a 50. Exatamente, exatamente. Faz não todo é sentido esse acompanhamento mesmo, metódico ali, para você, quanto mais gestão você tiver nesse acompanhamento, melhor, né? Exatamente, exatamente. E aí, com esse serviço que a loja do integrador começou a oferecer, começou a criar outras demandas dentro disso. Eu criei uma equipe de engenharia que o cara está aqui no Rio Grande do Sul, fez uma venda em Santa Catarina, eu posso fazer a homologação desse projeto para ele. Nós temos hoje a engenharia que faz a homologação de projetos e temos vários integradores que já usam esse serviço. Mas a nossa engenharia está ali para quê? Para discutir sobre produto, uhum. Para, na hora de fazer uma usina um pouco mais complexa, a gente ver qual é a melhor opção de produto, qual é o melhor módulo, qual é o melhor inversor para aquela situação. Eu tenho uma engenharia participativa, né, Jefferson? Não é uma engenharia que só, traz aqui teu projeto, eu faço, te entrego, não quero nem saber o que, que você está fazendo, se você está fazendo certo ou errado. Não, é totalmente o contrário disso. É uma engenharia que participa de uma conversa, de duas mãos, e isso é muito importante, porque a gente sabe que, às vezes, o engenheiro, por mais preparado que esteja ali, às vezes ele se depara numa situação que fala: pô, mas que lado que eu vou agora? Se você tem um outro lado que você consegue conversar, que tem, já teve essa experiência, isso acaba trazendo bons frutos para o negócio, né? Porque a gente sabe que um erro, dependendo do projeto fotovoltaico, a gente perde 10, 15, 20, 30 mil reais que poderia ser poupado se fosse para um lado de engenharia e não para o outro, né? Não estou dizendo que aquele lado está errado, mas estou dizendo que poderia ser evitado custos a mais e desperdícios na gestão ali do projeto, na criação daquele projeto. Exatamente. E hoje de tarde, por exemplo, eu vou citar um exemplo de um,
Hoje é um grande amigo meu, o Andrigo, eu e o Pedro, era uma sexta-feira, ele me ligou, ó, Jefferson, preciso de uma ajuda tua na parte da engenharia, estou instalando Solar Edge, é a primeira vez que eu estou instalando, eu estou com uma dificuldade assim, eu digo, não, vamos resolver. Chamei o Pedro, que é o meu sócio, a gente conversou junto com a nossa equipe de engenharia avaliou o problema que ele teve e buscou a solução. Hoje, tu não tem uma distribuidora focada no atendimento do teu integrador na parte de problemas. Né? Então, nós pegamos toda essa parte de problemas que o nosso integrador tem no dia a dia, porque, como eu falei lá no início, eu já fui integrador, eu sei o que é estar na frente do inversor, que deu problema para você mexer em algum parâmetro e eu ligo para distribuidor e não atende, eu ligo para fabricante e não atende. Então, realmente acontece esses problemas no dia a dia. E a nossa equipe de engenharia está ali para sanar esse tipo de problema. Que legal, Jefferson. Então você tem hoje a equipe de engenharia. Esse atendimento é nacional? Por exemplo, seu. Nacional, Tá. esse atendimento é para todos os clientes da loja. Bacana, bacana. Então nós temos esse. Inclusive, nós temos algumas situações de algumas distribuidoras que não têm essa estrutura dentro da empresa e pedem para os clientes deles que compraram direto deles ligar para nós em Olha que engenharia para legal. resolver. Que legal. Isso é muito legal, hein? Isso é muito bacana. Então, ó, nós temos engenharia, né? Nós temos esse hub conectado com as distribuidoras. Quer dizer, é um lugar que eu encontro tudo. O que mais você poderia falar que nós temos no, na loja do integrador? Junto com essa preocupação de facilitar a vida do integrador no dia a dia, nós acabamos fechando algumas parcerias. Nós fechamos uma parceria aí com a SolarZ, aonde todo e qualquer tipo de equipamento que sai da loja do integrador já sai com o SolarZ gratuito por 1 ano. Que legal. Então, ele não precisa se preocupar em contratar o serviço, porque já vem dentro do pacote do kit. Nós temos uma forma bem fácil de fazer a cotação do seguro já na nossa planilha lá, o pessoal coloca a opção de 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, 5 anos. A opção aí para o nosso integrador ele já ter isso em mãos, já incluir isso no pacote. Então a gente tem uma parceria com o Mauro da Eletron, que vem perdurando aí já há bastante tempo. Então o pessoal que compra o kit já ganha aí a engenharia para tirar qualquer dúvida. Já vem com o SolarZ gratuito, nós estamos com a parceria com o seguro, então ele não precisa ficar pulando de galho em galho para complementar aquele kit que ele precisa entregar para o cliente dele, né? Sim. Então, tá tudo em um único lugar. E indiferente da onde tu compra, diferente se for em uma distribuidora ou outra, o processo é o mesmo. Que A legal. gente unificou o processo. Então, ele não. O pessoal se queixa muito comigo e isso é uma das coisas que a gente está levando em consideração para fazer a nossa plataforma. Tem plataformas no mercado que só falta tu colocar o teu tipo sanguíneo lá para tirar para tirar um orçamento, né? Então, com 6 cliques dentro da nossa plataforma, ele vai conseguir fazer 8 orçamentos instantaneamente. Que legal, que legal. Isso é muito bom, Jefferson, porque agiliza mesmo o dia a dia das pessoas que trabalham nesse mercado e a gente sabe quanto é quando vem uma enxurrada de orçamentos, quando ela precisa ser rápida para responder um orçamento. Isso perde negócio, isso é fato. Né? Então, quando você falou da plataforma da SolarZ, que eu acho fantástica, você centralizar ali o monitoramento completo ali dos seus, das suas plantas. Quando você fala de uma engenharia realmente com diferenciais, e isso faz todo sentido. Dá vontade, né, de conhecer a fundo, de ver isso tudo acontecer. E esse teu novo portal, ele já tem uma data para ser lançado? Então, na verdade, o portal, a plataforma, ela já está funcional, né? Tá. Já está funcional, nós estamos. Como eu falei para ti no início, né, Ricardo? Eu estou me mudando do Rio Grande do Sul para Campinas, para nós estruturarmos um escritório lá em Campinas, para termos as principais pessoas dentro do escritório para poder fazer toda essa gestão do processo
no dia a dia. Então, nós queremos lançar a plataforma aí mais tardar em abril, tá? Está funcionando em abril. Nós vamos passar o mês de março adequando algumas pessoas para o uso dessa plataforma. Abril. Ela já está linkada no Pipedrive, onde nós vamos ter toda a parte de gestão interna. Nós queremos linkar ela, a nossa plataforma, com a plataforma dos nossos fornecedores, para que o estoque e toda a parte processual seja automática. Então, nós estamos adequando tudo isso. E existe uma vontade muito grande, que é um objetivo, o integrador nem sair da nossa plataforma para fazer o orçamento dele. Ele vai, depois que ele escolheu o orçamento, ele vai para uma outra página, onde ele vai ter o logo da empresa lá, todo o descritivo do produto que ele precisa, com os dizeres da empresa dele, e ele já vai linkar tudo isso. E também existe aí uma possibilidade de nós termos algumas parcerias com algumas financeiras, onde o integrador vai fazer uma consulta de crédito lá direto da plataforma da loja do integrador. Então, quer dizer, não é para perder negócio mesmo, né, Jefferson? Não, e é para agilizar o dia a dia do integrador. Hoje, tempo e dinheiro. Sim. E esse mercado está ficando cada vez mais ágil, né? É. Passou-se o tempo que o cliente não conhece o mercado, que a gente tem que desenvolver, tem que provar. Acabou-se o tempo. Hoje, todo mundo conhece o mercado solar fotovoltaico e todos os seus benefícios. É. Então, o negócio para o integrador também está sendo mais rápido. E é isso que a gente quer ajudar o integrador, agilizar o tempo do dia a dia dele, para liberar ele para fazer o que ele sabe fazer melhor, que é para vender para um cliente, que é para falar com uma grande empresa. Uhum. A nossa linha dentro da loja do integrador é sinergia. Nós queremos unir tudo isso de uma forma que a gente consiga conversar. E ainda nós temos um novo produto agora, que a loja do integrador está trabalhando com grandes usinas também. Uhum. Né? Então, hoje eu consigo atender os grandes integradores e os EPCistas que têm aí obras gigantes, onde, trabalhando com importadores específicos, a gente consegue trazer uma solução de produto, importação e preço diversificado para essas pessoas que trabalham com grandes usinas. Que legal, que legal. Bom, pessoal, vale muito a pena a gente conhecer, então, a loja do integrador. Hoje eu conversei com Jefferson Zardo. Jefferson, seja sempre convidado aqui, sempre bem-vindo aqui na Solar TV para trazer informações importantes. Logo mais será nosso vizinho aqui, que nós estamos pertinho de Campinas. Isso. E aí nós vamos pessoalmente conhecer lá o escritório, a base operacional de vocês aqui de Campinas, tá bom? Vai ser um prazer receber vocês lá e com certeza nós vamos ter vários outros encontros aí. E para o pessoal que está assistindo, valeu. Quem não conhece a loja ainda, entra lá no nosso Insta, entra no nosso site, me chama no Instagram ali, Jeff_loja, que eu respondo todo mundo, é só chamar. Legal, pessoal, se você gostou desse vídeo, se inscrevam no nosso canal, mande aqui se você tiver alguma dúvida, quer conversar com o pessoal também, você também pode fazer aqui na descrição desse vídeo aqui, pode fazer perguntas que a gente vai prontamente levar para o time deles lá, ok? Jefferson, muito obrigado pela sua participação hoje aqui na Solar TV e nos falamos em um próximo vídeo. Um abraço para você. Obrigado, Ricardo. Um abraço.